Oi gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E aí gente, tá tudo bem por aí? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vlog. Gente, hoje bastante coisinhas pra fazer. Já comecei aí organizando o meu quarto. Tirei teia de aranha, tirei poeira de tudo, forrei a cômoda. Troquei também o forro da minha cama. E gente, vou dar uma organizada aqui na casa. Outra coisa que eu quero fazer aqui junto com vocês é tirar um mofo da parede que tá no quarto das meninas, porque choveu. Aí aqui, ó, por exemplo, tá vendo esse risco descendo aqui? Tava escorrendo água aqui, aí mozinho deu jeito, aí parou de escorrer, aí ficou essa marca. Aí a gente vai pintar a casa, né, mais pra frente um pouquinho, então a gente vai tirar. Só que o quarto das meninas ficou... Deixa eu mostrar aqui pra vocês... A situação real que tá, gente. Nem arrumamos cama aqui ainda, porque a Isadora tá me ajudando em cada cômodo. Essa parede aqui, ó, tá vendo, ó? Ó, mofou aqui, gente, ó. As manchas, tá manchado. O cachorro tá latindo porque tem gente aqui. E aqui também tá uma mancha aqui, mas a gente vai ter que coisar. Eu tirei os forros de cama aqui, ficou só as cobertas pra poder dobrar. E aí, no vídeo passado, a gente mostrou pra vocês aí... É... Comprando, né? Lá Oi, na papelaria. Gente, parte do Senhor. Tudo bem, Dora? Tudo. Vocês? Dora tá aqui me ajudando. Sofia tava ajudando o pai dela. Sofia? Oi, gente. A parte do Senhor. Agora ela tá ali colorindo. Gente, esse colchão tá ficando aqui na sala. É o colchão que a gente dormia antes, sabe? Só que eu gosto de deixar ele aqui na sala, bem forradinho, bonitinho, pra gente poder ficar assistindo, tirar um momentinho em família. A gente gosta de ficar deitada aqui. Só às vezes. Tirar um cochilinho, né, Dora? Nossa, é bom demais. Aí, gente, ele fica aqui, sabe? Mas eu sempre tiro, volto ele pra cá, pro quarto escondidinho aqui. Né? É assim. Mas, enfim, aí a gente vai organizar aqui agora. Eu vou mostrar pra vocês aqui o meu quarto, como que ficou. Tudo ajeitadinho, tudo bonitinho. Aí, gente, ó, o meu quarto é um quarto, assim, bem simplesinho, sabe? É, eu tenho essa cama aqui de madeira e aquela cômoda ali marrom é de mozinho. Aí ela ficava, assim, virada do lado da cama e eu tinha um outro nichozinho, só que ficava, tipo, muito apertado aqui. Aí, tipo, assim, ficava esquisito, ficava muita informação, sabe? Aí a gente resolveu virar a cômoda. É, chegar essa cama um pouco pra cá, ficou o espaço ainda, eu passar ali, é, só que raramente eu passo naquele espaço, eu passo, vem cá, passar aí. É, também, gente, eu virei, forrei bonitinho ali, arrumei os trenzinhos de mozinho, ficou o porta-retrato, a bíblia, a agenda dele, as coisinhas dele, aí eu forrei aqui, ó, pra ficar mais arrumadinho. Tirei teia de aranha de tudo, limpei de trás das cômodas, tudo bonitinho. Aí, ó, daqui a pouco essa cerâmica vai secando, ela vai ficando mais brilhante. Esse forro aqui, gente, é um forro bem antigo que eu tenho. É um forro desde quando eu casei que eu ganhei ele. Olha lá a cor das fronhas, a diferença. Ela está bem clara, né? Olha aqui a cor. Tá bem desbotada, tanto que eu usei. Porque quando eu não usava o forro, mesmo assim, eu usava as fronhas. Eu gosto tanto de usar ela, Dora. Eu acho ela bonitinha. Uhum. E aí, gente, já tá bem organizado. Uma coisa que eu quero falar pra vocês aqui. Às vezes a pessoa fala assim, ah, mas eu queria ter tanto um quarto confortável, um quarto arrumadinho. É, gente, a gente consegue fazer com o que a gente tem. Eu mesmo sempre pensava isso. Só que assim, eu tenho vontade de colocar os quadros ali e ajeitar tudo bonitinho. Só que... Eu vou fazer isso aos poucos, sabe? Não precisa de quarto grande pra ser confortável. É, não precisa de quarto grande pra ser confortável. Você tem que usar o que você tem. E organizar... É manter limpo, gente. O quarto, ele já fica confortável. Então, você tem que manter o quarto limpinho. Trocar o forro de cama. Forrar algum ambiente. Aquele forrinho, ele mesmo, um forrinho velho que eu tenho. Dobrei ele, que ele tava com furinho. Ficou bonitinho ali. Sabe? Tirei poeira de tudo. Então, o quarto, ele não precisa ter muita informação que o quarto... Eu, pelo menos, gosto, assim, mais... É, minimalista, né? Então, ele sendo assim, eu acho que pra mim já tá confortável demais, sabe? Eu não mostro aqui pra vocês a parte do guarda-roupa. Meu guarda-roupa é bem velhinho, todo estraçalhado. Mas eu não mostro, não. Aí fica uma cômoda ali. Tem um espelho aqui também, ó. Espelhinho ali. Tem uma tábua de passar roupa que eu guardo aqui no cantinho. E é isso, gente. Agora, vamos embora
organizar aqui. Isadora, Sofia vai me ajudar também. Tem bastante coisinhas pra fazer. Os materiais delas estão aqui. Precisa ser organizado. Gente, a nossa cozinha tá bem, assim, bagunçada. Bagunçadíssima. Ontem não deu pra me lavar a vasilha. Acho que só o fogão... Não, nem o fogão tá limpo, ó. A mesa tá bagunçada. Tudo bagunçado. É. Pra comer? Tem os negocinhos pra tomar café, né, Dora? É. E, enfim, gente. Detalhe, mozinho hoje não vai conseguir me ajudar aqui dentro, porque ele tá mexendo lá fora. Inclusive, agora, nesse momento, ele tá olhando o negócio ali, gente, porque veio umas abelhas. E veio um... Vou contar o carro direito, né? Foi que dia, Dora? Há 3 dias atrás, ou foi há 2 dias atrás, eu tava Isadora e Sofia aqui. Aí, gente, eu tava gravando um videozinho lá fora, assim, na mesa. Aí, de repente, as meninas tava perto de mim. De repente, eu ouvi um barulhão. Uma zoeira, mas muito forte, muito forte. Aí, eu terminei de gravar o vídeo, assim, rapidinho. Olhei pro lado e falei assim, as meninas, nós tem que entrar agora. Gente, eu só peguei essas meninas, chamei os cachorros, entrei pra dentro. Deixei meu celular no tripé lá fora, do jeito que tava. E correndo, fechamos a casa todinha, ficamos aqui dentro. E mozinho não tava aqui nesse dia, ele tinha saído pra mexer com algumas coisas. E aí, gente, eu só sei que nós ficou aqui, né, Dora? Na expectativa, esperando essas bichas sair. Quando eu vi que tinha acalmado, que eu fui mais pra fora ver, eu vi que elas estavam perto da caixa d'água do banheiro, lá em cima, sabe? Lá em cima da live. E aí, quando o mozinho chegou, eu falei pra ele, ele foi olhar e as abelhas tava fazendo tipo uma casa pra elas lá, né? Fazendo a colmeia delas, né, Dora? Quem sabe não tem mel lá. Não deu tempo ainda, não. Aí, gente, que é... Quando sabe quando elas irem embora, nós vai comer os mel delas. Ai, nada. Deu tempo delas fazer o mel ainda, não? E aí, mozinho correu atrás de uma pessoa ali pra poder tirar pra nós. Porque tem a pessoa certa, que tem a roupa, que tem as coisas, que tira. E aí, ele foi atrás e o rapaz tá ali conversando com ele. Por isso que você tá ouvindo banda latina. Porque quando tem pessoas aqui, tem que amarrar o cachorro, né? O cachorro morde e tal. Então, ele tá amarrado lá. E o rapaz tá olhando com o mozinho lá, gente. Entendeu? Então, bora é isso, gente. Bora terminar de limpar aqui, porque tem muita coisa pra fazer. Daqui a pouco eu mostro pra vocês lá fora também o que, que o mozinho tá fazendo. Agora, gente, a Isadora tá aqui lavando as vasilhas, ó. Tá adiantando aí. Já guardou um bocado, né, Dora? Ela já guardou as que tava aí. Aí lavou um bocado, guardou e tá lavando mais. Olha o tanto. É isso aí, família com 4 pessoas. Vocês estão achando que é fácil? Sujou muita vasilha. Mas assim mesmo, né? A gente precisa comer. Então tem que sujar mesmo. E aqui fora, o mozinho tá organizando aqui, dando uma limpada, que tava bem sujo, sabe? Ele usa aquele saco ali pra poder pegar o lixo, essas folhas assim, ó. Aqui, ó, ele vai juntando os montinhos. Tirar aqui esse pneu dali, gente, pra não acumular água e guardar eles pra gente depois usar, né? O dia tá tão lindo. Aí, agora ele tá aqui rastelando essa parte. Sofia já pôs o lixo pra fora. Que isso? É negócio de relógio? Aí, mozinho tá aqui, dando organizada, limpando. Bem sujo, hein, mozinho? Ah, viu? Caiu muita folha aqui, ó. Vai caindo as folhas, vai ficando. Aí, tem que tirar, né? Mas dá uma diferença quando passa o rastelo assim, ó. Ah, eu ia até capinar, mas o matinho tá pequeno ainda. É? Pequenininho? Deixa eu crescer mais um pouquinho. Tá fininho ainda. Passa o rastelo nele, as folhas saem. É, tá bem organizado. Aqui tá tudo bonito, gente, ó. Milho, feijão, tudo, tudo, tudo. Gente, e tá tudo bonito aqui, né? Falei pra vocês aqui o milho, feijão, ali também, ó. As flores, o nosso jardim aqui tá tudo, tudo florido. Pé de limão, o pé de umbu,
tudo, gente. Acho que a maioria das frutíferas nossas aqui tá florido. Acho que só o pé de manga que não tá, porque já deu. Até o pé de tamarindo, né, mozinho? Tá florido de novo. Mamãe. Aquilo lá não é nada, não. E aí, gente, o rapaz veio aqui olhar o negócio das abelhas. E aí ele falou o porquê que elas parou aqui em casa. Fala aqui, mozinho, pra eles. Que ele falou foi pra você. Aí você consegue explicar melhor pra eles aqui. Na hora que ele chegou, gente, eu vi a parte do senhor, né? Eu não falei não, né? Bom dia. Então vamos lá. Agora. Quando ele chegou, gente, ele já olhou assim ao redor e viu muitas flores, né? Eu falei, ah, então já tá aí o que atraiu elas, porque tem muita flor do milho, do feijão, tem as... Como é que chama? Zinha? Zinha. A zinha ali. Então aqui tá o lugar perfeito pra elas, né? Aliás, achou lá a caixa lá, onde que fica bem escondidinho também, aí que ficou mais legal para elas. E aí à tarde ele vai vir, vai pegar elas, né? Vai recolher elas numa caixa lá. É pessoa própria, gente. Pessoa própria que tem a roupa, tem tudo ali. Que já sabe. Ele acho que ele cria, não sei. Aí ele já mexe com isso, a pessoa já experiente, né? Aí ele vai retirar pra gente. Pra ele. Eu não quero essas bichas pra aqui. A gente também, né? Porque é muito perigoso, gente. Porque ele tá falando comigo, porque se algum bicho pegar uma lá, ou até mesmo esmagar, que elas soltam um odor que é tipo de socorro, né? Aí elas ficam bravas. Aí elas saem picando o que tiver pela frente. Cachorro, galinha, gente. Então... Eu não sabia que isso era verdade, mas eu fiquei sabendo disso um tempo e eu duvidava, né? E assim, às vezes aparece uma ou outra dentro de casa e a gente acaba matando, né? Porque a gente fica assim... Mas quando não tem, a gente não sabe que tem nenhuma por fora assim, tudo bem. Se a gente matar, mesmo assim não pode matar, né? A fugente ela sai. É. Mas quando a gente já sabe que tá a casa ali, não pode matar, porque senão... Vem tudo. Vem tudo, é muito perigoso. Perigoso demais, demais. Inclusive, eu postei lá no Instagram sobre o relato, né? Do dia que aconteceu... Que as abelhas chegou aqui e tal. Aí teve tantos casos de pessoas falando que já aconteceu com elas, né? Que chegou a abelha assim também. Aí fez lá o... A colmeia? Colmeia que chama, mozinho? A colmeia? Acho que sim. Fez a casa delas, gente. Hã? Começa com falso, né? É. Aí elas, tipo assim, ficou lá, né? Tomou posse do lugar. E aí o pessoal, a mulher contando que atacou as ovelhas, atacou as cabras, até ela mesma foi picada, né? Então assim, as abelhas começaram a entrar dentro de casa, foi o maior perigo. Então a gente sabe que isso é perigoso. Por isso que o mozinho correu logo atrás, passou a saber quem é que mexia. Porque uma vez, gente, já aconteceu isso aqui em casa. E essa já é a terceira vez. O mozinho tava assim, por que que tem que ser aqui em casa? Por quê? Por quê, mozinho? Meu Deus, de novo. Aqui de novo. É suor? É que eu morro tipo morfa, né? Deve ser. Gente, de três novo, vezes. Deus, foi ali, um dia foi ali, ó, naquele pedinho. Pertinho, né? Só que ali as foi embora por si só. Aí lá no pé de manga, a gente teve que pagar o rapaz pra tirar também. E era lá, era um bitelo, gente, mas era bitelo. Mas lá ela ficou um tempinho, nós foi deixando, depois viu que o trem tava... Tomando forma, o trem tava... E outra coisa, nós tínhamos que ficar falando baixo. O cachorro latia, gente, latia tanto, e a gente ficava com medo, as meninas não podiam gritar, era a maior coisa. Nós não podíamos deixar as meninas ir lá pro fundo, né, mozinho? Gente, foi um perigo, assim, que nós corremos, sabe? Foi Deus que livrou nós. Aí tirou tudo em paz agora. Aí agora tornou vir, né? Mas aí o rapaz vindo vai tirar e a gente vai ficar mais tranquilo, né? Aí, gente, agora eu vou terminar de organizar. Cada um tá fazendo alguma coisinha. Eu costumo falar para as meninas, assim, que cada um tem a capacidade de fazer algo. Oi! Mozinho consegue fazer coisas às vezes que eu não consigo, eu consigo fazer coisas que Dora não consegue, Dora consegue fazer coisas que Sofia não consegue. E Sofia também já consegue fazer muitas coisas. Então cada um tem uma capacidade de fazer alguma coisinha, né? De poder ajudar. Eu falando aí, gente, por que Deus? Por que isso? É uma brincadeira, né? Porque, tipo assim, igual o rapaz já chegou e falou que tinha flor, tinha tudo, e eu fiquei foi alegre, porque, tipo assim, quer dizer que aqui tem vida, né? Um lugar onde que.
que tem alguma coisa para elas, né? Então a gente fica satisfeito, né? Por, você falou assim brincando, que, né, mozinho? É, brincando, como o pessoal fala aí. Deus sabe de todas as coisas, né? Então, se elas estão aqui é porque tem vida, tem algo bom aqui para elas, então... É. A gente acaba que fica feliz, né? E as flores, as flores. Onde tem água, tem flor, tem comida, elas querem o quê? É. Né? Elas querem ficar num lugar assim. Só que pra nós aqui não dá. Então nós não vamos aceitar elas aqui. É não. Nós ou elas? Eu não tô querendo sair agora, gente. Então, eu vou ter que sair. Ela vai ter que ir em outro lugar. Como é que é? Ela vai ter que ir em outro lugar. É? O que, que você já fez hoje? Já levei o lixo pra fora. Pra fora e... Pra Toimbu. Que mais? Tá ajudando o papai. Então tá bom. A máquina também tá trabalhando, tô pondo roupa pra bater. É, eu tava batendo roupa no tanquinho antes, juntando uma vez por semana, lavando muita roupa. Só que aí... É o barulho. Só que aí a gente tava acumulando roupa demais pra lavar. E... Terminou, Dona? Uhum. Tava acumulando muita roupa pra lavar. E aí eu peguei com esse tempo de chuva, sem lugar pra estender, e as roupas acabam ficando com mau cheiro e tal, aquela coisa. Por mais que eu lavava no tanquinho e na máquina junto. Mas aí, gente, eu peguei e falei assim, não sei se você quer saber, eu vou... Minha máquina tava com barulho estranho e o mozinho conseguiu consertar ela pra mim. Aí ela pegou e, gente, ficou muito boa, sabe? Ficou bem macinha, eu fiquei tão feliz. E aí, gente, eu comecei a lavar roupa um dia assim, um dia não, na máquina só. Não tô ligando o tanquinho por enquanto. Porque, assim, as roupas tá bem... Obrigada, florzinha. E aí, gente, as roupas tá ficando assim, não tá sujando tanto, né? Roupa mais é suada, essas coisas. Aí eu tô lavando um dia assim, um dia não. Então não tá acumulando. Então minhas roupas tá ficando assim... Eu estendo, aí secou, de um dia pro outro, eu corro, pego, dobro. Aí no outro dia eu ponho pra bater mais um pouquinho. Então tá super tranquilo agora. As meninas, gente, eu e Dora vai dobrar essas cobertas, forrar as camas, os travesseiros, Sofia vai retirando esses trem que tá aqui no chão, é brinquedo. E Dora, o corredor ficou pequeno. É, sapato que tem aqui que Dora não serve Dora mais. Enfim, a gente vai tirar as coisas aqui, colocar o forno novo. E eu fiz uma misturinha pra mim poder jogar ali, ó. Que é vinagre e bicarbonato, gente. Ele tá aqui aberto porque criou um ar, né? Porque é espuma. Aí você vai colocando lá fora, viu, Sofia? Lá no cantinho. Esse sapato você põe lá junto com o meu, com aquele que eu não... Serve. Dora, começa aqui nessa parte aqui. O meu na mesinha, tem um panozinho do rack lá pra tirar poeira. Enquanto eu dobro as cobertas aqui. Continuo na limpeza aqui, gente. Eu já borrifei ali o bicarbonato com vinagre. E olha lá, saiu. Realmente, eu vim com um pano mais seco, né? Passando. Aí eu rastei as camas aqui. As meninas tá amando dormir nessas camas desse jeito aqui, ó. Vou pegar essa vassoura aqui. As meninas tá amando dormir na cama desse jeito, uma do lado da outra, sabe? Eu quis colocar juntas.
para uma fazer companhia para outra, sabe? E também para o quarto ficar mais arejado. Porque uma cama acima da outra, a cama de baixo estava ficando mais abafada. Então elas assim, uma do ladinho da outra assim, sabe? Fica uma, além de uma estar pertinho da outra. Então, sai mosca. Além de uma estar pertinho da outra, aí fica mais arejado o quarto. Apesar de ficar um pouco apertado, né, gente? Vocês viram lá pra gente mexer perto do guarda-roupa. Mas o corredor que sobrou é a quantidade certinha de sentar ali e abrir o guarda-roupa tranquilo, né? Agora eu vou passar a vassoura aqui do lado, no rodapé. Vou limpar aqui também. O ruim dessa cerâmica aqui, que ela é antiderrapante. Não foi a gente colocar essa cerâmica aqui, gente. É quando a gente comprou essa casa, já era aqui com esse piso. Então, o único que nós fez aqui foi dar uma papeada na casa, né? Porque a casa é bem antiguinha. E aí, por isso que tá, é assim, a encarde, né? Mas, se Deus quiser, quando a gente for ter nossa casa, nós vamos fazer tudo no nosso jeitinho, tudo bonitinho. Não posso nem jogar muita água, não. Vou esfregar mesmo assim. Eu já contei pra vocês que essas camas aqui era de quando eu era criança, né? Eu dormia embaixo e minha irmã dormia em cima. Na época, nós somos três irmãs, meninas, mulheres, né, agora. E um rapaz, um homem. E aí a gente dormia nós três juntas. As meninas dormiam juntas. Aí tinha essa beliche e tinha uma outra cama. Aí primeiro eu dormia numa caminha velha. Montadazinha lá, que foi pai que fez ainda. E minhas duas irmãs dormiam nela, na beliche. Depois meu pai conseguiu comprar uma cama boa, né? Aí passou minha irmã. Na época ela era mais cheinha, aí passou ela pra aquela cama. E me colocou na beliche, na parte de baixo, e minha irmã mais velha na parte de cima. E eu gostei. É tão bom. Agora eu ver minhas filhas dormindo na cama que eu dormi, dando satisfação tão grande. E eu tenho também alguns lençóis que era da minha infância, que meu mãe colocava nessas camas. Eu fico feliz demais. Por mais que é velhinho, mas eu fico feliz. Dá uma satisfação. Vou mostrar aqui pra vocês onde que as abelhas tá, gente. Aqui é a janela do quarto das meninas, né? Aí aqui é o pé de goiaba, aquele que a gente arrancou as goiabas aquele dia que vocês viram. Aí a caixa d'água do banheiro tá aqui acima. E as abelhas tá lá. Elas tá fazendo a casinha delas abaixo da caixa d'água. Eu acho que vocês não vão conseguir ver, não. Mas ela não tá nem podendo ir lá nesse rumo aqui, não. E por aqui nós tá ficando mais falando mais baixo, né? Tá assim, perto do pé de goiaba. E tem umas goiabas bonitas lá, ó. Aquela goiabona lá. Lindo do céu. É bonita, viu? Terminei de arrumar aqui o quarto das meninas. Gente, pra vocês, foi tão rapidinho, né? Quem dera se fosse rápido assim. Mas eu já tentei trocar essas camas de lugar aqui. Eu cheguei essa pra cá. E tentei virar, colocar uma assim e uma assim. Só que não coube. Coloquei aquela cortina ali, ó. Tá limpinha. Aquele molhado ali foi porque eu passei o pano lá, né? Aí a cama tá parecendo que tá encostada. Mas não tá, não. Ela tá chegada pra cá. E aí, gente, eu coloquei os trenzinhos das meninas aqui. Essa casinha eu vou ter que caçar um lugarzinho pra ela. Gente, ó, esse brinquedo aqui foi um dos brinquedos, assim, que eu não aconselho dar muito a criança, não. Vocês acreditam que Sofia não brinca muito com essa casinha?
E foi um brinquedo, assim, que eu imaginei na minha cabeça que ela ia brincar demais com essa casinha, né? Eu pensei assim, nossa, Sofia vai amar a casinha, vai brincar e tal. Gente, a casinha fica aí, ó, não brinca. Ela brinca muito com os bonequinhos pequenos, pega alguns móveiszinhos, mas com a casinha em si ela não brinca. Então a casinha tá aqui, ó, tipo de enfeite. É, aí eu vou ver se a gente coloca alguma prateleirazinha, assim, pra me colocar essa casinha pra ficar de enfeite mesmo, sabe? Mas pra brincar, gente, ó, não brinca. É, aí aqui as coisinhas delas, que coloca caderno, a Bíblia de Dora, de fazer devocional, as coisas de pintar. Tem tinta ali dentro também, a bolsinha. Tá aí arrumadinho, ficou assim, gente, ó. É, bem arrumadinho, né? Igual eu falei pra vocês, parece que foi tão rapidinho, mas já tem horas que eu tô aqui dentro desse quarto. Vou limpar o espelho ali agora também. E coloquei os travesseiros por dentro dessa vez. Vou ver se elas vão acostumar a dormir assim. Que a mexida de travesseiro. E por aqui é isso. Agora terminar o outro lado ali. Terminar essa parte aqui e passar pra varanda. Terminar essa parte aqui, gente. E vou almoçar. Pra mim poder continuar. Ainda falta o banheiro e essa varanda aqui da frente. Já estendi roupa, a máquina finalizou lá, estendi e já tá batendo a última remessa. E bora almoçar, gente. O almoço de hoje é o feijão, arroz, tem linguiça, maionese com ovinho de codorna. E aqui um suco de goiaba, ó, fresquinho, lá das goiabas ali, ó, do nosso pé. Bora repor as energias, né? Porque a gente cansou, hein? Gente, olha só o que chegou aqui pra mim. Um recebido, gente. Esse recebido, quem mandou pra mim foi a namorada do meu cunhado. Quero mandar um beijo, um abraço pra ela e agradecer por todo carinho. E, gente, tô ansiosa pra abrir isso aqui. Vai lá, mozinho, corta aqui pra mim. Tá de noite agora, gente. Chegou, que o mozinho foi buscar lá. Deixa eu ver. Segura aí, mozinho. Gente, um planner. Planner. Minha jornada diária. Menino. Segura aqui, mozinho. Sim, pra mim. Pra eu poder abrir aqui. Ai, Deus. Obrigado, Senhor. Vai precisar do seu... Saber usar isso aqui, daqui a pouco dia que eu sou desastrada. Eu uso a ponta pra fora. Assim, ó. Tava aqui, ó. Tem medo de cortar demais. Agora vai. Deixa eu fechar aqui, que senão... Nossa, mozinho de Deus. Eu ia comprar um plane, só que não tava achando o meu gosto, você lembra? Aí eu acabei comprando, foi uma agenda. Tem outra coisa aqui que eu vou mostrar pra vocês. Olha só, gente, um plane, minha jornada diária. Já gostei aqui dessas flores. A cor é uma das cores que eu mais gosto, já reparou, né? Uhum. Ó, tem esse elásticozinho. Deixa eu ver aqui dentro. Olha. Olha, mozinho, tem os negócios. Este plane pertence a... Vou colocar meu nome, endereço, aniversário, coisas favoritas. Gente, que maravilha. A roda da vida. Olha. Nossa, é bem diferente, né? Metas para o ano. Olha o mês de... seguinte. Tem... Gente do céu, eu tô encantada demais. Ó, maravilhoso. E o negócio, o bom é que tem essas divisórias aqui, ó. As divisórias dele é os mais bacanas assim que eu achei, ó. Parece um fichário, né? Ó. Nossa, muito, muito, muito obrigada. Eu amei, sério mesmo, viu? Você acertou em cheio. Muito obrigada. Deus abençoe grandemente. Olha aqui, pra vocês guardar, doar ou jogar fora. Tem várias reflexões, né? Tem até sobre a planta. Como cuidar de plantas. Jiboia, lírio da paz.
Exame cuca, peperoni, rosa do deserto. Olha que maravilha. Gente. Frutas de cada estação. Olha só que maravilha. Tabelas de equivalência, peso e medidas. Legumes. Gente, maravilhoso esse plane, viu? Muito lindo. Além de ser lindo, ele é muito, assim, eficiente com várias coisas, ó. Vou usar com todo carinho. Eu amei, simplesmente apaixonada com o meu novo plane do ano de 2023. E veio isso aqui também, gente, ó. Devocional, 3 minutos de sabedoria para mulheres. Que incrível! Gente, eu tô aqui, assim, de boca aberta. Devocional, eu amo fazer minhas devocionais. E olha, devocional 3 minutos. Gente. Aqui cada dia eu vou ler um, olha. Aí é relacionado aos versículos da Bíblia, Provérbios. Olha. Sabe o que é mais engraçado? Porque eu estou lendo o livro de Provérbios. Então, vai cair certinho. Livro de Provérbios. Gratidão, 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 gratidão. Amei, amei tudo, viu? Deus abençoe grandemente. Confesso que eu tô com dó de escrever aqui, viu? Na verdade, eu tô com medo de estragar o plane com minha letra, que é muito feia. Peguei essa caneta de Dora aqui, que é bem fininha, a ponta, ó. Aí eu vou escrever aqui. Ai, Deus. O negócio que eu empolgo e começo a escrever rápido. Aí corre mais risco de errar. Ó, dei raça o feio. Foi. Ficou bonito não, mas é o que saiu aí. Agora eu vou colocar o endereço, meu aniversário, e-mail. Pronto, já coloquei lá o nome, endereço, essas coisas assim. Aí agora eu vou colocar aqui o adesivo. Aqui no final tem, ó. Aqui no final tem todos os adesivos. Achei bem interessante isso. Aí ficou melhor, né? Vou colar aqui os adesivos. Olha, tem esses aqui. Tem esse verdinho aqui também pra enfeitar, de florzinhas e tal. Tem umas de frases. E os de meses, né? Aí tem os coraçãozinhos também. Esses meses... Ui, peguei Dora. Esses aqui de meses menores é pra colocar aqui na ponta, ó. Tá vendo? Da divisória. Tá vendo, Dora? Agora vamos colocar... Tira pra mim o mês de janeiro, hein, Dora? O mês... Grande? É, o grande. Aqui, mês de janeiro. Coloca em cima desse negócio aí. Ai, Deus. Será que tem problema ficar torto? Ficou bonitinho, né? Sai, bichinho. Cadê o do pequenininho? Tira o janeiro do pequenininho. Põe um pouquinho na divisória. Deixa eu ver. Aí, Sofia. É um adesivo, tá vendo? Aí aqui a gente pode enfeitar, Dora, com os adesivos que tem tal. Coloca pra dentro ou pra fora, será? Pra fora. Ah, é verdade. É assim. Dora é minha ajudante, gente. Tem coisa que eu pergunto a ela que ela sabe me responder e eu, ah, é verdade. Mãe, que cor você vai usar pra janeiro? Deixa eu ver. E você põe aonde? Você decora aqui. Acho que era uma semana de cor. Olha aí, que bonitinho que ficou, gente, ó. Tipo, é por isso que vem todos os adesivos. Tipo aqui, a senhora escolhe uma cor pra janeiro. Aí a senhora escolhe uma frase pra janeiro, entendeu? A senhora vai colar tudo, não é por mês que é pra colar, não? Ah, é? Deixar pra colar depois, né? Não, eu posso feitar tudo na mesma hora, não tem problema não, entendeu? É, mas... Qual que você prefere?
quando o mês chegar, a senhora decorar. Ou pode senhora... ser que é mais, tipo assim, a gente fica mais empolgada, aí, né? Ó, a senhora escolhe uma cor aqui, escolheu uma cor pra janeiro. Eu acho que eu tenho que escolher 3, 6, 9, 12. É verdade, eu acho que é uma senhora, frase pra cada mês. Escolhe uma frase pra esse mês. Deixa eu ver. Eu acho que, tipo, como é por... Sim, eu acho que esse aqui é o de janeiro, não sei. Eu acho que a gente... Adoro. Vai pelas cores também. Igual laranja e tal. Porque, eu não sei, eu então acho que a gente... Hoje é esse aqui, ó. Eu acho que a gente pode escolher qualquer uma, entendeu? Uhum. Eu acho que eu vou colocar essa daqui, ó. Acreditar que é possível é o primeiro passo pra conseguir. Que eu acho que é uma frase que reflete bastante no mês de janeiro. Uhum. A gente faz muitas metas, mês de janeiro aí, e tal, qualquer, né? Lugar que a senhora quiser. Ai, Deus, foi torto. Então vamos lá. Ficou um pouquinho torto, mas tá bom. Aí a senhora escolhe uma cor dessas aqui, ó. Tá vendo? Pra janeiro. Eu acho que deveria ser igual essa. Será? Se esse coraçãozinho atracado? Olha, porque tem um lugar aqui. Ah, tá vendo? Não. Aqui, ó. Minha lista de alegrias. Que é pra colocar aqui, ó. Tá vendo? Pra enfeitar, ó. Ó. Aí, tá vendo? Deixa eu ver esse... Ah, deixa eu ver esse aqui. Tem uns planner desses que vem com uma parte assim, ó, que vem com um cartão. Esse meu não vem, não. Aí ele veio os adesivos assim, ó. Gostei demais. Aí, então, aqui no mês de janeiro, o que que eu vou colocar aqui? Aqui a gente pode colocar, tipo, o dia, o que que você vai fazer no dia. Pequenininho, né? Tipo, uma, é como se fosse umas... É, como é que fala quando você tem alguma coisa programada que pra tal aqui, dia? Ó. Isso, que nem isso aqui. Controle financeiro não, agora não. E aqui, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Eu vou deixar pra fazer na segunda-feira. Porque segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Que amanhã, mãe, domingo, amanhã eu não vou fazer assim, tipo, beber água. Amanhã é meu dia de descanso. Tchau. Pra beber água. Bons aí, hábitos se... são formados todos os dias. Beber água, atividade física. Aí, senhora, se de hora tiver bebida, se ela marca um X, se tiver fita, coisa física, você uhum. Interessante demais, né? Então, amanhã eu já vou fazer a programação de segunda-feira. Tá aqui. Vou continuar personalizando ele junto com Dora, que Dora gosta demais. Esse devocional aqui é maravilhoso, é o livro de provérbios. E aqui, por exemplo, aqui, ó. Bondade extra. Abre sua boca com sabedoria e a lei da beneficência está na sua língua. Provérbios, capítulo 31, versículo 26. E aqui tem, tipo, uma devocional explicando, né, falando algo sobre aquele assunto lá do texto bíblico. Então, não importa a fase da vida, você está influenciando alguém. No seu trabalho, você pode treinar os outros, cumprimentar clientes no telefone ou almoçar com um colega de trabalho. Em casa, você interage com vizinhos, seus pais, seu marido e seu filho. Na igreja, você pode ensinar uma turma ou cantar no coral. Talvez você lide com os professores de uma escola ou vive em uma casa de repouso com seus iguais. Quaisquer que sejam as suas interações nessa semana, acrescente um pouco de bondade extra. Interessante demais, né? Aí aqui tem um versículo. Muito interessante, gente, esse devocional. Eu simplesmente amei. Tá, mais uma vez quero agradecer a Rayana, um beijo pra você, Deus abençoe grandemente. Obrigada aí por nos abençoar com esse planner maravilhoso e esse devocional aqui que eu amo, tá? Bom, gente, espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar em mais um vídeo, tá? Hoje foi um dia, assim, bem corrido aqui, a gente, cada um limpando uma coisa, mas foi lá pra fora, eu arrumando aqui dentro de casa. Nem mostrei depois o resultado de tudo, né? Mas já tá à noite. E eu já vou finalizar o vídeo por aqui com vocês. Deus abençoe cada um. Fiquem todos na paz. Te esperamos no próximo vídeo. Tchau, gente. Grande beijo e abraço.